mais cheirosa! Como é que vocês estão, hein? Como é que foi o final de semana? Hoje vamos fazer uma make aqui bem rapidinha, bem basiquinha, usando somente color trend. Então deixa o likezão cheiroso, maravilhoso, nosso amorzão. Se inscreve nesse canal se você é uma vonzeira sumida, sua vonzeira sim senhora. Se inscreve, minha amiga, fica por aqui e bora pra essa make bem rápida, bem rapidinho. Bom, minha pele já está cuidada, que inclusive hoje eu passei até uma água micelar, eu usei essa daqui também. Usei essa água micelar aqui no meu rosto, aí eu passei um protetor solar, enfim, aquela rotinazinha. E vou agora para o primer, vou usar esse Multi Primer Facial Efeito Matte, esse daqui, ó. Eu gosto dele pro dia a dia, tá? Se é pra uma festa, um casamento, eu uso outro. Eu uso o Primer Fix, eu uso aquele de borrifar, que eu acho ele maravilhoso. Mas pro dia a dia, eu gosto desse daqui, tá bom? E ele também deixa minha pele sequinha, gosto bastante dele. Bora espalhar tudo. Pronto, primer aplicado e primer assentado, porque tem que esperar um tempinho pro primer poder assentar. Já fiz isso, vamos para a base. Hoje eu vou usar de novo o castanho da base Matte Real, que eu adoro. Vou aplicar com a esponjinha, que eu acho que dá um acabamento mais bonitinho, ó. Essa maquiagem, gente, não seria uma make que eu fosse usar, assim, no dia a dia pra ficar em casa, essas coisas, sabe? Não, eu só colocaria mesmo um corretivo e pronto. A batição. Ô, senhor! Vou esfumar agora com a esponjinha. Olha, fiz isso. Aí se eu vejo que aqui ainda tá aparecendo as minhas olheiras, eu vou colocar um pouquinho mais da base mesmo, ó. Que ela tem uma cobertura alta. E aí eu gosto dela, sabe? Eu aplico aqui, ó, só na região aqui da olheira mais um pouquinho, ó. E vou vir com a esponjinha também esfumando isso daqui, tá? Mas essa base tem uma cobertura tão boa que nem precisa de corretivo, ó. Ela já faz o trabalho pelos dois. Olha só, agora cobriu melhor. Tá vendo? Cobriu melhor. Agora eu vou aplicar um pó Matte Real cor marrom claro. Vão anotando aí os tons das coisas, hein, gente? Que eu vou falando aqui e depois vocês colocam nos comentários. Qual é a cor da base? Que eu já falei aqui pra vocês. Eu vou aplicar por todo o rosto, tá? Eu vou fazer iluminação. É uma make basiquinha, make simples. Então eu vou aplicar o pó por todo o rosto, ó. Pó marrom claro, color trend, sim senhora, ó, apliquei ele por todo o rosto, e nos olhos, gente, aqui na pálpebra, eu vou aplicar sombra cremosa na cor bege mate, vou aplicar só ele em toda a pálpebra, ele fica bem sequinho, eu adoro ele, vou colocar um pouquinho no, eita, caiu, um pouquinho assim no pincel, ó, um tantinho assim, e vou começar aplicando e já vou esfumando. Ó, tá vendo? Só pra dar essa profundidade mais marronzinha. E ele já secou, gente. Ele seca muito rápido. Dá até pra vocês passar com o dedo, sabe? Porque ele seca muito rápido, ó. Só um fundinho, tá vendo? Uma pequena diferença entre um olho e outro. Olha, gente, como é que fica bonitinho esse fundinho, né? Fica muito fofo, eu adoro, seca rápido. Então, mais uma vez, ó, sombra cremosa para olhos, né? Na cor bege mate da Color Trend. Amo! Na linha d'água, vou usar o lápis branco da Color Trend, lápis retrátil, que eu também adoro. Ó, amo esse lápis, gente, fica muito bonitinho. Passar aqui um rímel incolor na sobrancelha, não passei nada, vocês viram, não passei nenhum pigmento, vou deixar ela assim dentro que ela tá, embora ela tá toda cagada, mas só pra dar uma penteada mesmo aqui, ó, pronto, assim tirar o pó também, né, da sobrancelha, mas eu preciso fazer, né, tô esperando ela crescer um pouquinho mais. E blush, eu trouxe dois. Eu trouxe aquele 3 em 1 que eu tô apaixonada, amando de paixão. Não vejo a hora de chegar o meu Marsala desse. Eu também trouxe aquele duo bronze agora, que eu também adoro. Eu acho que vou usar o bronze agora, porque faz tempo que eu não uso ele. Eu adoro ele, então eu vou passar ele. O pincel de blush também dá bom, que eu amo esse pincel. Eu coloco assim nos dois, ó.
Ele é lindo esse blush, gente. Ele é muito bronze mesmo. Eu adoro o efeito naturalzinho que ele dá na pele, sabe? Nada pesado. Amo esse blush. E agora eu vou passar muita máscara de cílios. Vou usar essa Mega Blaster, também da Color Trend, que eu amo de paixão, ó. Ela tem esse pincel assim mais fininho, que eu gosto, que agarra bem os meus cílios. Então eu vou passar e já volto, tá? Porque demora. Pronto, minha amiga. Olha que cílios bonito. Eu gosto muito dessa máscara, gente. Ela é muito boa e ela é bem baratinha também, né? Aproveitei também, já tirei aqui a base que tava na minha boca. E por último, vamos passar um lip balm, um hidratante labial. Aquele de Amora, que lembro que eu mostrei na caixa da Avon, de Amora. Eu amei, deixa uma corzinha muito fofinha e vou usar com vocês aqui agora pra vocês verem a corzinha que fica a boca, ó. Vê não. Olha que corzinha bonita. Fica uma cor muito linda, olha. E eu amo esses balmes, né? Vocês sabem que eu amo esses hidratantes da Color Trend, eu acho que eles funcionam muito. Eu tenho de morango, tenho de canela e eu adoro esses balmezinhos aqui, ó. Muito maravilhoso. E pronto, minha amiga. Maquiagem pronta, bem basiquinha, vocês viram, né? Usamos aí pouquíssimos produtos. Make bem rápida pro dia a dia. E pra trabalhar também funciona. Pra quem quer se sentir bonita. Uma make bem fofa com esse tantinho aqui de maquiagem. Olha só que coisa boa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like do amor se vocês gostaram. Vai no meu Instagram que eu vou postar uma fotinha dos produtinhos por lá também. E é isso, minha amiga. Semana começando. Deus abençoe nossa semana, tá? Semana cheia de bênção, uma semana muito abençoada para todos nós. E pronto, a gente se vê aqui de novo. Te espero, tá bom? Beijão e até lá.